Aqui o Discord aqui, antes da gente começar, vamos ver o que é que tá rolando aqui, mano. Esse servidor do Discord é sincero, cara. É muito sincero. Tá aí a galera aqui, os assinantes aqui, ó. Cara, vamos ver aqui, mano. Eu fiz uma aba aqui pra React, não foi? Vamos ver um vídeo de umas galera aqui, vamos ver o que é que tá rolando aqui. Mandaram aqui, ó, o Tony mandou o vídeo do Mateuzinho Beis, do Aleipa. Mateuzinho eu conheço, mano, o Mateuzinho. Acho que eu já vi vídeo dele, vamos ver aqui. Música que não é massa, né? Rocão. Massa, mano. Nossa, mano, Mateuzinho Beis, mano, que top. Pisadinha Dua Lipa, já vou deixar meu like aqui, né? Meu like sincero, né? Cara, vocês vão me inscrever no canal dele, ó. E vou deixar o comentário. Topzera, mano. Aí, ó, show de bola. Mateuzinho Beis, eu tô ligado, mano. Já vi vídeo dele, já. Massa demais. Você viu? Vocês curtiram, mano? Vocês curtiram? Vocês curtiram o Mateuzinho aí, mano? Massa, né, mano? Pô, se vocês quiserem mandar vídeo, a galera sub aí, me manda aí, ó. Vou até botar aqui, ó. Reagir, ó. KF, cadê o símbolozinho, ó? Ó, rapaz, aí, ó.